gente, boa noite. Sejam bem-vindos. Mais uma live aqui no canal da FAB. Tô aqui já vendo meu chantininho, ver se tá no ponto certo para começar a trabalhar. Enquanto isso, o pessoal vai chegando, vai se acomodando, o YouTube vai mandando as notificações aí pros inscritos de que eu tô ao vivo. E hoje eu vou fazer um bolo decorado, fazer uma demonstração para vocês de um bolo decorado com uma letra, né, a letra inicial bem grande no bolo, floral embutida, tá bom? Fica muito bonito, é um bolo bem moderno, especial para mulheres, mas com a técnica vocês poderão fazer, assim, de temas variados, podem fazer para homens, crianças, enfim, quem vocês quiserem. Eu acho que vou bater meu chantininho mais um segundinho aqui. Pra quem não me conhece, eu sou a Letícia, Letícia Sweet Cake no Instagram e também aqui no YouTube eu também tenho um canal. Quem me acompanha aí já vai mandando um joinha, um coraçãozinho, já vai interagindo comigo no chat. Depois você pega o celular pra me dar uma olhadinha e ir conversando com vocês, tá bom? Gente, eu já tô batendo meu chantininho aqui, eu tô batendo o chantininho Norcal. Eu deixei ele pra bater aqui agora, na hora, porque ele é um chantilly que... ele fica parado por muito tempo, ele fica poroso, né? Então, por isso que eu tô batendo ele aqui agora, tá bom? Deixa eu ver aqui. Tô batendo esse chantilly aqui, ó, o Norcal chantilly profissional, tá? Então, é um chantilly que eu vi que ele tem umas particularidades aí diferentes. Pessoal que vai chegando, já vai deixando o like aí na live, deixando, clica no botãozinho aí do curtir. Ah, a Michelle tava lá no meu canal vendo meu vídeo do bolo salgado, isso mesmo, porque hoje no meu canal também é dia de vídeo, né? Eu tenho vídeos no meu canal de terça, de quinta também é live, né? Terça é vídeo, quinta é live e de sábado, ou seja, três vezes por semana eu tô aqui no YouTube também, lá no meu canal, tá? Quando acabar a live vocês vão pra lá também. Vou abrir um vídeo novo. Vou desligar. Deixa eu pegar ele aqui. Aí se vocês puderem também me confirmar se o som tá ok. O som da live tá ok, né? O microfone, se ele tá funcionando certinho. Coloquem aí no chat pra eu saber. Se a imagem não estiver muito legal, estiver meio embaçada, tá fragmentada... aí é só você clicar no botãozinho, nos três pontinhos no cantinho da tela. E aí você vai em qualidade e escolhe o avançado ou alto que tiver à disposição, tá bom? Ó, meu chantilly aqui eu já bati e eu deixei ele num ponto mais cremoso, porque esse chantilly Norcal, ele fica poroso quando tá parado, né? Você pode bater e deixar ele mole, porque na hora que for utilizar ele... ele vai ficar poroso. Então, se você bate demais ele, né? Não dá nem, não tem nem condição de bater naquele ponto que abre o buraco no meio. Senão fica muito difícil, muito duro mesmo de recuperar, de hidratar. Então, deixa ele num ponto mole, porque certamente, usando corante ou não, ele vai ficar durinho, tá? E aqui eu já tenho minha água gelada na bisnaga, porque eu vou hidratar ele com água gelada, tá? Pode ser leite condensado também. Ah, que bom. Então, se tá tudo bom aí, o som e a imagem tá legal, então bora trabalhar, né? Ah, ó, gostei, ó. Sabor de Sonho falou que o meu canal é muito completo, isso mesmo. Eu trabalho lá no canal também semanalmente pra trazer vários conteúdos bem legais pra vocês. Ó, então o chantininho aqui... ó, gente, ó, acabei de falar, o chantininho tava cremoso, ele começa a ficar firme. Esse chantilly Norcal, ele é bom, saboroso, perfumado... só que tem esse probleminha. Na verdade, não é um problema. Quando você aprende a contornar essa situação, você tira de letra, né? Mas, escutem só, quem tá latindo aí é o meu cachorro, tá, gente? Então, vocês relevem aí, porque vida normal. Ó, chantininho branco, né? E eu vou hidratar ele aqui com água, porque eu vou fazer uma cobertura aqui no meu bolo, né? Bolinho fake de isopor. Vou fazer uma textura... vou fazer uma pintura nele, então preciso hidratar, preciso de um chantininho
cremoso, tá? Aguinha aqui gelada. E vamos supor que se você estiver trabalhando aí com esse chantilly Norcal, tá com dificuldade, não consegue hidratar, não consegue fazer ele ficar cremoso, molinho, nem nada. Bateu ele, coloca na batedeira, troca o batedor da batedeira pelo batedor tipo raquete, sabe? E aí coloca o leite condensado ou a água para hidratar e deixa ele ali batendo com a raquete, não com o globo. Porque o globo já cumpriu o papel, que é o quê? Emulsionar. Fazer ele crescer, porque o globo agrega ar no chantilly, faz ele crescer, dá volume e tal. A raquete vai servir só para texturizar, tá? Então, se você quer aí economizar o braço, né? Hidrata muito o chantilly e tal, faz isso aí que vai dar bom, tá? Aqui eu venho meio de longe, porque eu vou batendo ele assim, ó. Dando essas batidas com a espátula, eu consigo trabalhar melhor ele. Essa porta aqui tá certa? Tá meio aberta? Vou encostar. E esse chantilly aqui eu consigo hidratar ele com água, né? Sem perder o sabor nem nada, porque ele já é saboroso, ele é cheirosinho assim, tem um cheirinho gostoso de baunilha, de sorvete. Já um Amélia eu não conseguiria, um Amélia tradicional. O Amélia ele já não permite a gente fazer isso. Olha quanta água eu tô colocando. Colocar só um pouquinho de leite condensado. Meu leite condensado tá gelado, mas eu nem precisaria. Pode ser em temperatura ambiente mesmo. Pessoal que tá chegando agora na live, caiu aqui de paraquedas, já aproveita e se inscreve pra ficar aqui, pra não perder o canal de vista. Que tem vídeos todos os dias, né? Lives todos os dias, com professores diversos, conteúdos diferenciados. Então já chega, já se inscreve. E aí depois dá o like aqui no vídeo. Ah, Sabor de Sonho tá perguntando se eu vou ler os comentários. Vou sim, viu? Isso, o Thiago tá aí atrás, moderando, ele vai lendo os comentários de vocês. Se tiver dúvida, né, o que for surgindo aí. Tá me dando calor. Ah, liga lá, fazendo favor. Acho que o ponto já tá bom. Ó, um ponto mais mole, que faz um bico, mas faz um bico mole, ó. Tá vendo? Ficou meio duro, ó. Ele cai. Tá? É um bico meio molinho. Vou colocar aqui no saco de confeitar. Vou fazer esse bolo hoje amarelo com lilás. Que é uma combinação que eu particularmente gosto bastante. Acho que é bem legal. Foge um pouco do rosa, que eu amo, né? Gosto muito, mas... Tava ali no canto, tava aí nessa gaveta, tinha colocado ali. Agatha perguntou o nome do chantilly. Ó, é esse daqui, ó. Deixa eu pegar a caixinha dele. Mostra aí. É o Norcal Chant Profissional. Só que, Agatha, eu sei, viu? Não sei se eu recomendo, não. Ele é bom. Textura legal aqui, mas ele dá um pouco mais de trabalho pra ficar... Vocês viram aqui a canseira, né? Que deu.
Mesmo que você bata pouco ele, né, pra bater pouco na batedeira, pra não passar muito ponto, mesmo ele ficando mole ali, quando você começa a mexer nele, ele começa a endurecer. E se você também não bate o suficiente na batedeira, ele não cresce, não dá volume. Então, é a primeira vez que eu tô usando esse, né? O Norcal Chante Mais, que é o da caixa rosa com lilás. Eu sempre usei e não tive esse problema. Mas como esse daí tava na oferta, eu comprei pra provar. Pra ver como que ele ia se sair, como que eu ia... Porque ele é carinho, né? O profissional é meio carinho, então... Mas vamos provar. E a Ana tá perguntando a receita do chantininho. Ó, como é um chantininho que fica muito firme, esse daqui... Esse Norcal Chante Mais, eu faço sempre assim, ó, uma base de leite de chantilly líquido, né, o que eu quiser bater, e 10% de leite em pó. Então, por exemplo, eu uso 500 ml de chantilly, então aí eu vou usar 50 gramas de leite em pó. Se eu quiser bater 300 ml de chantilly, vou usar 30 gramas de leite em pó. Ó, colocando aqui. Coloquei minha bailarina aqui nesse isopor pra ficar alto, porque assim eu prefiro mais. Eu consigo trabalhar assim com o bolo mais na minha reta, né? Então ele não fica torto. Então tende a sair mais retinho, né? Quando eu fico com ele muito baixo, muito alto, geralmente meu bolo sai torto. Ó, começo aqui alisando o topo. Vou dar uma leve espatulada aqui na lateral pra já vir com a espátula alisadora e depois a de textura. Como eu tô usando bolo fake, né, bolo de isopor, eu não fiz uma pré-camada de chantilly antes, né, de chantininho nem nada. Se eu fosse um bolo de massa mesmo, o ideal seria fazer uma pré-coberturinha antes dessa que eu fiz aqui com o saco de confeitar, para que ela grudasse os farelinhos do bolo. E aí depois, né, uma camadinha fina. E aí depois viria mesmo com essa camada mais grossinha, tá? Vou dar uma alisadinha só meio que para organizar o meu chantininho aqui, né? Fazer onde tem mais se encaixar, tudo certinho, preparar o terreno aqui, né, para eu passar a minha espátula de textura, tá? Tem dúvidas? A Renata falou que estava ansiosa para assistir a live, conseguiu chegar a tempo. Ah, para você mandar um beijo para ela. Maravilha. Belém do Pará. Como que é o nome? Renata. Renata, beijo para Belém do Pará. Ó, alisei. Alisei aqui. A Ana falou parabéns pelo seu jeito doce de ensinar. Muito obrigado, Ana. Deixa eu só falar aqui, ó, rapidinho antes que... eu me perca. Não é necessário deixar ele super lambido, retinho aqui a lateral, porque eu vou trabalhar com a espátula de textura. Mas, sempre que tem a oportunidade de alisar um bolo, alise. Mesmo que depois você vai trabalhar com bico, mesmo depois que você vai passar a espátula de textura, exercita esse trabalho, faça esse treino, né? Tenha essa oportunidade como treino para você alisar um bolo. Se você esperar sempre só aparecer um bolo totalmente liso, vai ser difícil. Então aproveita as oportunidades para ir treinando. Passando a espátula aqui, ó. Eu fico até meia vesga ficar olhando aqui. Pronto. A gente vai mostrar de perto. Vocês viram que eu fiz esse processo bem rápido. Rápido, rápido mesmo. Nem parei. Só fui direto. Por quê? Esse chantilly, se eu ficar parada com ele, ele fica poroso. Aí eu começo a trabalhar, dali a pouco ele fica... muito poroso, então não fica legal. Então por isso eu fiz esse processo bem rapidinho. Porque se eu ficar parada, empacada, eu coloco chantilly num aliso, então ele não fica legal. Eu vou ter que retirar e refazer de novo, tá? Então por isso eu coloquei e já fiz direto. Agora eu respiro e a gente vai conversando. Thiago aproxima a imagem pra elas verem que tá bem lisinho. Essa textura aqui, gente, essa espátula que eu tenho não tem numeração. Uma espátula transparente, mas é uns dentinhos assim, um justinho do lado do outro, né? Que aí você usa a que você quiser, tá? A texturinha que você quiser. O ideal é que não use uma textura
uma espátula de textura, né? Que seja muito. Tem umas que deixam uns gominhos, assim, muito saliente, assim, sabe? Deixa uma coisa mais retinha, porque senão depois com a florzinha aqui, a letra embutida, ela meio que se perde naquele tanto de textura da lateral, tá? Deixa a letra ser o principal. E aqui no topo eu vou fazer do jeito que tá aqui mesmo, aqui na imperfeita. E eu vou fazer um trabalhinho aqui no topo, que eu gosto bastante sempre de fazer, que é um caminho aqui, como se fosse um. Esqueci isso aqui, como chama? Caracol. Um caracolzinho aqui, um rodamuinho com a pontinha da espátula. Ó, é um bolo que, do jeito que tá, já tá bonito, né? Mas aí agora a gente vai começar a trabalhar nele. Pegar minha espátula. Ó, vocês viram, ó, como ele tá retinho? Ele não tá tipo um vaso, né, aberto em cima, fechado embaixo, ou tipo um cone fechado em cima, aberto embaixo. Por quê? Se eu fico do jeito que eu tô aqui, ó, ele tá baixo pra mim, né? Ele não tá na minha linha aqui dos olhos. Então, é bem provável que a minha mão fique torta também. Quando eu trabalho com ele mais aqui, ó, na minha frente, a minha mão, eu consigo olhar de frente pro bolo, então eu consigo trabalhar com a mão reta, tá? Então fica a dica aí pra quem tem dificuldade na hora de alisar. Às vezes não é nenhum problema com o chantininho, com a bailarina, com a espátula, com nada. Às vezes é a sua posição mesmo que não tá bem colocada. Ó, vou dar uma dica pra vocês. Como eu vou pintar esse bolo todo, né, com pozinho e tal, pra ficar fácil de limpar depois o meu pratinho, apesar que esse prato é fácil de limpar porque ele é de MDF, é lisinho, então não tem problema. Mas a dica que eu dou nessa hora, assim, ó, pega um pouquinho de chantininho e passe, sem dó mesmo, como se estivesse passando uma manteiga, né, uma camada super fina, tá? No prato todo. Porque vocês vão ver depois na hora de limpar como é bem mais fácil do que ficar limpando o pozinho direto. Aqui depois só raspa o chantininho e aí sai tudo mais fácil. Tomar um pouquinho d'água. Ó, uma camada fina, tá? Ó, tem 103 pessoas na live e 34 likes. Ô, louco! Gente, ó, nós estamos com 103 pessoas aqui ao vivo assistindo a live e só 34 likes? 45. Não, vamos curtir a live, gente. Não custa nada, é só clicar aí no botão do joinha, tá? Porque assim o YouTube entende que o conteúdo é bom, é confiável e entrega para mais pessoas. Né? Convida novas pessoas, avisa, manda notificação, do mesmo jeito que muitos de vocês foram notificados. E assim o conteúdo é entregue para mais pessoas, né? Meu trabalho, o trabalho da FAB, tá? Então vamos ajudar. Eu ajudo vocês daqui compartilhando o que eu sei, vocês ajudam daí dando like, simplesmente dando like. Só isso, ó. Passei chantininho, né? Talvez vocês nem vejam porque é tudo branco. Mas depois que eu pintar, vocês vão ver. Vão entender o que é que eu fiz aqui, tá? Ai, que susto! Achei que era eu que tava arrastando. Ó. Quer mostrar de perto a textura do branco antes de pintar? Olha a textura, como ele ficou lisinho. Brilhante, né? Porque eu hidratei bastante. Vocês viram aí o tanto que eu fui hidratando? Dá pra ver bem? Então, ele tá no grau aqui já pra usar. Os pozinhos que eu vou usar. Pegar uma colher. Como eu disse, eu vou fazer um amarelo. Um amarelinho com lilás, né? As florzinhas lilás. Então, eu escolhi essas duas cores aqui, ó.
o amarelo damasco, junto com o brilho, para dar uns pontinhos de luz, assim, mais reluzente no meu bolo, tá? Eu vou só colocar aqui e mostro para vocês certinho de perto o rótulo, tá? Juntamente com a solução alcoólica, também da FAB. Como eu vou pintar o bolo todo, então eu vou colocar mais ou menos um dedo e meio, um pouquinho mais, né? Neuci perguntou como você cola o isopor no prato. Com glucose transparente, tá? Uma pontinha da glucose passa no prato e cola o isopor. Só que aí meu isopor tá encapado com plástico filme. Porque a glucose no isopor dá uma corroída. Então se você for reutilizar o isopor, encapa ele com plástico filme. E aí depois você só tira a cobertura de cima e aí já abre o plástico, sai tudo, o isopor sai limpinho. Eu faço assim. E aí ele não anda, né? No caso aqui eu só grudei, colei com duas fitinhas o prato na bailarina, porque como é leve, para não ficar escorregando. Mas o isopor mesmo tá colado no prato com glucose transparente, tá? Coloquei mais ou menos um dedo e meio aqui, ó, de solução alcoólica. Amarelo damasco. Será que vai dar? Vou colocar só mais um pouquinho, gente, pra não correr risco de faltar. Porque como eu vou fazer uma misturinha, né? Solução alcoólica. Ó, vou colocar uma colherinha de pó amarelo damasco. E o brilho amarelo. O Thiago vai mostrar de perto pra vocês, por dentro, né, a diferença entre um e outro. Ó, o brilho, ele tem mais pontinhos de luz. Mostra pra ela, Thiago, ó, entre um e outro. Elas, eles, né, quem tá aí na live. A diferença. O mais escuro é o pó amarelo damasco. E o mais claro é o brilho amarelo. E aí vocês podem perceber aí o pontinho de luz, né, mais evidente no brilho. Mas ainda assim o amarelo damasco também tem uma certa cobertura cintilante. Misturei bem aqui. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou ver se tá bom, né? Se a cobertura vai tá legal, se a quantidade de pó que eu coloquei é suficiente. E vou borrifar. Se eu ver que tá muito fraco, né? Tá com marca de respingo, tá fraco, não tá uma cobertura bacana, então eu volto, abro novamente, coloco mais um pouquinho de pó. E essa primeira, esse primeiro teste eu sempre faço na parte de trás do bolo, porque assim não fica com nenhuma mancha. Ó, tá uma cobertura bem legal, não tá fraca nem nada. Então agora eu vou borrifar meu bolo todo, mas tô sentindo que a minha bombinha tá meio dura, viu? Peraí. É que eu usei a minha bombinha. Peraí. Eu usei, lavei ela e acabei esquecendo de hidratar a borrachinha dela. Então ela fica rígida, dura, né? Então eu pego a glicerina aqui da FAB e eu passo. Aí ela fica bem macia. Mostra aí pra eles a glicerina. E aí encaixo novamente e trabalho. Só um pouquinho, tá, gente? Mergulho o dedo aí na glicerina e já passa, meleca um pouquinho a borrachinha e ela já fica hidratadinha e macia, tá? Sempre vou borrifando e andando aqui com a minha bombinha, né? Pra não ficar com falhas na pintura. Principalmente porque a minha lateral também tem texturas. Então cuida pra que essa pintura entre nos vãozinhos, nas canaletas, né? Do chanfininho aqui que você fez.
Vai borrifando de baixo para cima. Depois volta, borrifa de novo. Que quando tá molhado, fica uma coisa, mas depois que seca, fica outra, né? Então você vai ajustando essa pintura. O topo também. Maiara chegou agora e perguntou por que colocar chantilly no prato. Ah, você vai ver agora, Mayara. Eu vou limpar que você vai entender. Eu coloco chantilly no prato pra. Que fica mais fácil. Aqui na hora que eu for limpar, eu raspo e já sai tudo. Ó, como a quina é imperfeita, então presta atenção nos cantinhos. Pronto, ó, bolo totalmente pintado. É que tem essa luz aqui pra mim, faz uma sombra, mas ele tá manchado. Deixa eu ver. Aonde? Aqui? Pra mim fica parecendo que tá mais escuro, porque a luz tá bem de frente pra mim. Rafaela tá perguntando se esse bolo não tem quina. Não, não tem quina. Tô fazendo quina imperfeita nele mesmo. Como que tá? De onde você tá vendo? Bom? Sobrou um pouquinho só do pó que foi uma sobrinha aí de segurança mesmo pra não ficar assim. Deixa eu só limpar aqui agora. Que agora eu tô toda amarela. Maria falou que adora suas lives, que pena que chegou agora. Maria, fica tranquila, não perdeu a parte principal, tá? Só alisei o meu bolo e pintei de amarelo. Agora é que a gente vai começar a fazer o que tem que fazer. Ó, veja bem. Passei chantininho no prato, né? Como vocês viram. Vou pegar minha espátulazinha. Agora, ó, pra limpar. É bem mais fácil, porque eu só raspo aqui o chantininho e aí sai, entendeu? Não fica aquela coisa assim que você fica limpando a cor o tempo todo. Você só faz um ajustezinho depois com um paninho e pronto. Eu acho mais fácil, né? Mas. Não tem problema, pode tirar aqui depois com um paninho, paninho úmido, né? Tipo um Perfex molhado na própria solução alcoólica, por exemplo. Passo a espátula bem fininha. A Cíntia falou que ela está assistindo do Paraguai e está aprendendo muito com as aulas. Seja bem-vinda, Cíntia. Que bom que você está gostando. Tira com cuidado aqui, né? Na beiradinha. Aí, se for o caso aqui, pode vir com um palitinho de churrasco pra ajustar o rodapé aqui. Deixa eu virar aqui pra mim. Faz o ajuste aqui certinho, porque esse bolo não vai ter nenhum tipo de decoração ou elemento no rodapé, né? Então, ele tem que ficar bonito, tá? Daniele falou que adora suas aulas e segue seu canal. Ah, obrigado, Daniele. Hoje saiu um vídeo novo lá no meu canal, também às 8 horas. Ó, deixa eu pegar aqui um Perfex, não, meu Perfex acabou, vou pegar papel toalha mesmo. E um palitinho, né, tipo de churrasco, que aqui eu só vou dar uma limpada bem mais delicada, né, no rodapé, tá? Rafael falou que segue seu canal e um bolo mais lindo que o outro. Parabéns, falou você mandar um beijo.
Beijo, Rafaela. Obrigada, viu? Essa semana a gente tem live também, viu, gente? Quinta-feira é live. E eu vou fazer um bolo feminino também, que já faz 3 semanas que eu tô fazendo só bolo pra menino, bolo masculino, lá no meu canal. Apesar que bolo pra mulher nunca falta opção, né? Pelo contrário, sempre falta opção pra bolo masculino, mas mesmo assim, fazer um bolo infantil, de menina. Escolher um tema, depois eu vou abrir a caixinha lá pra galera votar. Ver um tema aí que tá em alta, que as meninas estão gostando, estão querendo, e vou fazer. Ó, limpa, né, aqui agora. E enquanto eu limpo aqui, a minha pintura vai secando, né, o álcool de cereais vai evaporando, então a cobertura vai ficando mais sequinha, não fica com aquele aspecto molhado igual tava, né? Se bobear, essa daqui vai ser a parte mais demorada do vídeo. Essa parte limpando o rodapé. O pessoal deu like na live aquela hora ou não? Deu. Então tá bom. Quem tá aí assistindo, que ainda não clicou no botão do joinha, é só clicar, gente. Pra vocês não custa nada, mas pra gente faz uma diferença enorme. Porque assim o YouTube recomenda, né, os vídeos, mostra pra mais pessoas, igual muitos aqui provavelmente chegaram sem conhecer o canal, né? Viram aí no feed, apareceu como sugestão. Isso acontece para outras pessoas também. Então é por isso que é importante o pessoal sempre curtir. Porque assim o YouTube entende que é um conteúdo relevante e mostra para mais pessoas. A Cíntia, a Rosilda... Não, peraí, falei errado. É a Cíntia... Não, a Rosilda, a Maria... Tá pedindo pro pessoal dar like. Isso aí. E a Michelle também. Ó, pronto. Limpei aqui, né? Prontinho, ó. Prato limpo, né? Bolo limpo. Vou limpar aqui minha mão. Fabiana tá perguntando se ela sempre pode misturar pó com glitter ao mesmo tempo. Esse aqui, na verdade, não é glitter. Ele é um brilho. Então ele é fininho. Ele tem a mesma textura do pó. Então pode. A diferença é a cor, que é mais clara, né? E ele tem pontos de luz. Pega ele. Ah, aqui. Ó, agora eu vou fazer a minha letra embutida. Então, o que que eu vou fazer? Bolinho aqui decorado, né? Eu tenho aqui uma letra inicial. Eu escolhi uma letra A aqui. E aqui ela tá de papel de arroz. Papel de arroz. Mas por quê? Porque eu vou colocar e ali eu vou deixar. Mas pra quem não tiver papel de arroz, né? Não tiver como cortar uma letrinha vazada, assim, no papel de arroz. Às vezes, quem faz topo de bolo pode fazer pra vocês e tal, né? Quem tem a máquina de corte. Mas se você não tiver, não tem problema. Você imprime uma letra normal no papel sulfite e recorta. Porque aí você vai conseguir, tá? Fica tranquilo que você consegue. Ah, mas eu tive que entrar aqui pra cortar o meio e rasguei, não tem problema. A folha, você vai lá, você passa um durexinho e cola. Você usa ela como, por exemplo, como se fosse um carimbo. Você pega, gruda aqui, ó. Pode fazer isso com papel manteiga, né, no caso. É, se não for fazer com papel de arroz. Gruda no bolo, afunda ali pra fazer a marcação e depois você tira, tá? Como eu vou fazer com papel de arroz, o papel de arroz é comestível, então vou colocar e ali deixar. E aí ela vai servir como se fosse um guia pra eu trabalhar com as flores... Com as florezinhas, né? Com as florzinhas por cima, tá? Sem problema nenhum, eu posso deixar ali porque é comestível. Mas, pra quem não tem essa possibilidade, faz isso que eu falei. Recorta, manda imprimir uma folha de alfabeto lá, de letra pra você. E aí você risca ali no papel manteiga, recorta, né? A letrinha do jeito que você tem que recortar lá com a tesoura, manualmente mesmo, né? Caso você não tenha ninguém que faça isso pra você. E aí você usa ela como se fosse um guia. E aí você vai grudar, igual eu vou grudar aqui que eu vou mostrar pra vocês. Só que aí, em vez de deixar lá, você tira. Porque quando você tirar, você pintou, né? E essa pintura é externa. Quando você tira, vai ficar a marcação branca. E dali você tem o seu guia pra completar com as florzinhas. Ok? Deu pra entender? Tranquilo e calmo até agora? Põe um pouquinho de água pra mim.
Então, aqui, ó, tem papel arroz. Eu gosto de usar esse tipo de pinça aqui, ó. Essas pinças de aplicação, chama, vende em loja de artesanato, armarinho. Eu uso sempre ela pra colocar pérola, pra colocar... como fala? Topper de bolo, essas coisas. Às vezes você pode fazer, sabe o que também? Com acetato. Em vez de fazer com papel manteiga, faz com acetato, que é um plástico, né? Você consegue colocar, tirar, lavar. Não, pra quem não tem a possibilidade de fazer com papel de arroz, eu falei pra fazer com papel manteiga. Né? Quem não tem papel manteiga, não quer fazer no papel manteiga, quer, porque aí o papel manteiga ele vai sujar, você vai tirar, vai ter que jogar fora e refazer um outro quando você tiver um outro bolo usando a mesma letra, né? Recortar novamente. Se você quiser fazer com acetato, também pode. Aqui, o que, que eu vou fazer? Vou centralizar, né? Então, pra isso eu vou virar ela bem aqui pra mim. Pra deixar ela bem retinha. Posso nem respirar nessa hora. Ó, grudei, né? Agora, tá aproximado, tá perto. Tá... É, então, agora eu só vou encostar aqui no meu chantininho. Papel de arroz. Cuidado com a cobertura, porque é uma pintura somente externa. E o restante, então, tá branco. Ó, aí como eu quero fazer embutida, né? Não quero simplesmente fazer pra fora só. Porque se fosse só pra fazer pra fora, nem precisaria. Eu poderia só pegar um papel, fazer um risco. Também pode, né? Não, nada impede. Faça um risco com a ponta do palito. E aí você cria o seu guia, né? Ali, o seu molde. E faz as flores por cima. Mas esse daqui eu vou afundar um pouquinho essa letra, esse papel... Pra ela ficar um pouquinho mais pra dentro, essa cavidade, eu consegui fazer as minhas flores aqui dentro. Não tanto também, né? Mas eu vou dar uma afundadinha aqui no meu chantininho, tá? Com bastante delicadeza, né? Porque papel de arroz risca. Risca não, rasga. Eu vou afundando ele aqui. Depois eu mostro pra vocês certinho, de pertinho, como que é que ficou, tá? Tô fazendo com uma letra, mas poderia ser um desenho qualquer. Por exemplo, Dia dos Pais, fazer o quê? Um bigode. Né? Você preenche com pitanguinhas, né? Não vai fazer florzinha, né? Pode fazer, mas nem todo pai acho que vai querer. Vou fazer com Natal. Coloco uma árvore de Natal aqui dentro, embutida. E faço a folhinha verde, as bolinhas. Ó, mostra de perto. Aí o papel fica meio enrugado, porque é natural do papel... Do papel arroz, né? Ele fica, ele absorve a umidade do chantilly. E aí depois ele fica desse jeito, meio enrugadinho. Mas não é problema, que a gente vai cobrir, mesmo que fosse ficar aparente. É uma ação natural, depois ele alisaria. Tá com pó amarelo pra tudo que coisa aqui. Ó, e tenta fazer isso que eu fiz, né, essa aplicação, sempre quando a cobertura já tá ficando sequinha. Se você faz com ela muito molhada, tende a riscar, a manchar, a borrar um pouco mais, tá? Puxar aqui pro lado agora, fazer as minhas cores. Nossa, olha que sujeira aqui. Olha um pouquinho de água, tá com água aqui. Josiana falou, se você testa antes da live pra não dar erro. Esse bolo eu já fiz, já, com a letra P. O bolo que tá lá no meu Instagram. Eu fiz lá com a cor rosé gold e as flores eram rosinha, rosé, na verdade. Ó, um pouquinho de chantininho aqui.
E eu já fiz também com bigode de Dia dos Pais ano passado. Essa técnica, mas no caso, o ano passado eu pintei o papel de preto e deixei ele aparente. Eu não cobri ele. Acho que essa quantidade tá boa, acho que vai até ser muito. Deixa eu tirar um pouquinho aqui. Gabriela tá pedindo seu Instagram. Meu Instagram, ó. Arroba. O Thiago vai digitar aí pra vocês, porque nem todo mundo entende. É arroba Letícia, _ sweet cake, tá? Acabando a live, vocês podem ir lá me seguir. Lá no meu Instagram eu tô sempre postando sobre... Lá eu posto os bastidores dos vídeos que vão pro meu canal, né? Os spoilers, compartilho coisas lá também. E no canal também. Hã? É, e no canal também, pessoal. Me segue no canal depois também, tá? Ó, eu vou fazer roxo. Roxo com lilás e vou fazer um tonzinho de verde já pra deixar pronto as... Ó, o paninho tá ali. As folhinhas, tá? Então eu vou usar corante roxo da Fabi. Vou usar aqui. Fazer um tom mais escuro e o outro mais clarinho. A gente mostra já de perto pra vocês, tá? Não gostei dessa cor, não. Vou fazer outro. Vou fazer com um lilás. Não, deixa eu pôr o lilás aqui por cima dele, ver como que vai ficar. Peraí. Aí, pronto. Com um roxo mais escurinho. Ó, usei então roxo e lilás, tá? Pronta, dá o lilás aí pra mim. E aqui eu vou colocar só uma gota, né? Duas aqui, ó. Porque eu quero mais claro, tá? Pra contrastar. Esse aqui ficou muito claro, vou pegar um pouquinho desse. Ainda não tá na cor que eu quero. Deixa eu colocar uma gotinha de rosa pra ver que tom que vai dar aqui. Ah, foi muito. Eu sempre faço bastante mistura de cores, viu, gente? Tô sempre fazendo misturas. Tirar que isso aqui é muito. Ó. Ui. Deixa eu alisar. Peraí, deixa eu misturar mais. Um tom de lilás. Que eu usei lilás, mas coloquei um pouquinho do rosa. Deixa eu limpar as tigelas que tá ficando tudo suja. E o roxo com um pouco do lilás. Ele ficou meio violeta, um pouco mais escuro.
vou fazer um pouquinho do verde também. Pega na caixa aqui pra mim, por favor, biquinho folha 349, que é um pequenininho. E o pitanga número 16, e acho que tem menor também, número 14 ou número 13. Verde folha e vou colocar uma gotinha do marrom. Porque só o verde vai dar uma cor, um tom muito aberto. Eu gosto sempre de um pouquinho do marrom. 16 e o... E dá um adaptadorzinho também, por favor. O 16, aí vai ter um pequeno também, que é número 13 ou 14. Olha que verde bonito, ó. Mas ainda assim tá muito escuro pro que eu quero. Eu vou dar uma fechadinha ainda no tom dele. Tá um verde meio de palmeiras aqui. Eu quero um verde um pouco mais militar. Pronto. Ui, sujei minha doma. Ó, um verde mais... Tá enquadrado, Thiago? Uhum. Um verde mais escuro, tá? Sujei minha doma. Você achou aí, ó? Vou colocar um pouquinho mais de branco nesse roxo, que eu tô achando que ele ficou muito escuro. Qual que é o folha? Folha é o 349, hein? Os dois aqui perto. Ó, cor bonita. Ficaram os dois. Um tom sobre tom, né? Um tom de roxinho, de lilás diferente, tá? Pega um adaptadorzinho pra mim. Sempre tenha todas as cores prontas, que assim fica mais fácil. O trabalho flui mais rápido, né? Que aqui agora só começa a preencher as cores. Como eu vou usar o mesmo saco para mais de uma cor, né? Para os dois tons de lilás, então eu vou usar o adaptador para ficar mais prático. Bico número 16, mostra aí primeiro. É um bico muito pequenininho, é tipo um pitanguinha, porque a minha letra e tal, ela é fina, né? Então não dá para trabalhar com um bico grande, tá? O máximo que dá aí é um bico número 18, mas às vezes você não vai nem conseguir fazer roseta, porque ela vai ficar grande. Às vezes você vai ter que só ficar fazendo pitanguinhas. A cor predominante eu vou fazer esse tom de lilás mais claro. E a cor adicional, né, pra contrastar, vou fazer esse roxo mais escuro, tá? Será que é bom aproximar? Como que vai fazer agora? Você vai conseguir fazer virar pra cá? Ou eu vou aí? Então, peraí que a gente vai mudar de posição. Deixa eu levar meu papel aí.
Ó, letrinha A aqui, né? Então agora com o biquinho 16, deixa eu ver aqui como que tá. Biquinho 16, né? Eu começo a fazer mini rosetas aqui, ó, e começo a preencher, tá? Cuidado para não encavalar, né? Meio para fora. Ah, mas tá sem formato. Não tem problema. A gente vai preencher. Calma que dá certo. Pega minha tigelinha ali para eu soltar um pouco desse chantininho ali, ó. A outra lá. Tá umas rosetinhas feias aqui. Peraí que eu vou pegar uma espátulazinha, peraí. Vou tirar porque eu não gostei. Fazer de novo. Helena falou que tem um bichinho no bolo. Tem um Onde fim. tá? Peraí. Ah, esses bichinhos da luz. Vou tirar ele já. Ainda bem que o bolo é de isopor, né? Tem que pegar o palitinho ali pra tirar ele. Se eu encostar o dedo, ele vai. Cuidado aqui, peraí. Vai ficar branco aqui, se quer saber. Ai, saiu. Sempre tem, né? Um intruso. Ó, então vamos de novo fazer mini rosetinha. Vai limpando o bico, porque biquinho com passagem pequena junta muito chantininho. E aí ele começa a deformar a sua roseta, tá? Faz uma rosetinha e limpa. E não precisa encher demais, porque ainda tem folha. E ainda tem mais outra cor. Aqui, ó, em passagens muito fininhas, eu só faço uma pitanguinha nessas pontinhas aqui, né? Agora eu vou colocar outra cor para começar a preencher mais. Vou colocar mais umas aqui, ó. Ó, agora eu vou colocar o mesmo chantininho nesse saco aqui de confeitar, tá? O mesmo chantininho não, o roxinho mais escuro, né? Vou colocar aqui de volta. Pode voltar aqui pra mim a imagem. Trocar o bico. Antes eu vou limpar esse excesso, né? Aqui do meu chantininho. Coloquei uma folha aqui por baixo, folha de papel toalha. E eu tô passando essa espátula de plástico aqui, ó, pra conseguir tirar o excesso. Cachorro latino. Dá o biquinho. Mostra esse 13 aí no detalhe pra elas. Opa.
Eu vou deixar o chantininho verde aqui. Não vai nem focar. Hã? Não vai nem focar. É um pitanga. É um pitanga, só que pequenininho. Bem miudinho. Deixar o chantinho verde aqui no jeito. Vocês viram que eu nem hidratei o meu chantininho, porque eu coloquei, é uma quantidade super pequena, né? E eu coloquei uma quantidade de corante maior. Então, o próprio líquido aí do corante, o gel, na verdade, né? Faz o meu chantininho ficar cremoso. Mas, poxa, essa cor que eu usei. Soltar um pouco de chantininho aqui. Vamos aí. Pode aproximar. Bom, agora eu começo a preencher, fazendo rosetinhas e pitanguinhas também. Vai limpando o bico. Deixa espaço para folha também. Agora eu vou começar a colocar folhinhas para começar a ajustar, né? Senão eu encho de folhas, depois não cabe. Eu encho de flores, depois não cabe as folhas. Vai colocando aos poucos para ir ajustando. Onde falta um, vai pondo. Esse biquinho aqui, ele é bem pequenininho, esse folhinho aqui. E ainda vai umas pérolazinhas, né? Então, pega ali, consegue pegar ali pra mim a pinça e as pérolas. Vou colocar um pouquinho de pérola agora para ir cobrindo os defeitinhos, para depois voltar e ir colocando mais folhinhas ou florzinhas, né?
Opa. Eita. É um trabalhinho de formiga. Esse aqui é um mini chocobol com o pó pérola da Fabi, que faz as perolinhas, né? Acho que todo mundo sabe fazer. Deixa eu virar aqui pra mim. Vou tirar essa daqui de baixo. Deixa eu dar uma olhadinha de longe. Pera aí, que acho que agora já deu. Pera aí, saiu aí. Põe pra mim aí, fazendo favor depois. Ó, o que que vocês acharam? Me contem. Cadê minhas perolinhas? Ah, tá aqui. Ah, eu nem vou fazer nada no topo. Daí a tampinha. Ó, gostaram, pessoal? Contem aqui pra mim, deixa eu saber de vocês. Tá escuro aqui, parece? Terminei que pegava uma bateria e põe no carregador. Vamos ver. A Rosilda gostou. O pessoal tá gostando. Vocês viram assim que são cores que às vezes a gente acaba não pensando muito, né? Será que é amarelo com roxo, lilás, vai combinar? Mas é, combina sim. E quando a gente está em dúvida, às vezes, de cores que podem ou não combinar, é só colocar no Google, né? Vamos supor, ah, queria fazer um bolo amarelo, não queria fazer um bolo rosa, né? Fugir um pouco do rosa, do Tiffany e tal, do turquesa. Então você pode colocar lá no Google, paleta de cores amarela. Vai aparecer lá para você imagens com combinações do amarelo e outras cores para você ter um norte mais ou menos se aquilo combina ou não, né? Porque às vezes você pensa assim, ah, é amarelo com roxo, o que que vai dar? Não vai ficar legal, vai ficar brega, né? Então, você combinando assim, dando uma olhada assim no, na combinação final, né, do que você está imaginando, você consegue saber se isso combina ou não. Então, recapitulando, eu usei aqui para esse amarelo, esses dois pós, o amarelo damasco e o brilho amarelo. Pro chantininho, o Thiago vai mostrar aí para vocês os dois. Pro chantininho, eu fiz com lilás, roxo e até coloquei um pouquinho do rosa depois também. Deixa eu fechar ele aqui. E o rosa, tá?
para fazer esses tons aí de roxinho, de lilás. E aí fiz o verde usando verde folha com marrom. O meu tá até sujinho aqui, o bico dele, que eu uso bastante essa cor aí. Tá sujinho. É um bolo assim que não precisa nem de topo, porque o topo, na verdade, dele, o trabalho dele, a decoração é a frente. Mas para quem quer fazer um arranjozinho aqui com flor natural, fica muito legal, fica muito bonito. Peça para florista, né? Pessoal lá na floricultura, ou você mesmo, monta um arranjinho combinando com as cores que você usou na letra ou no desenho que você fizer aí na frente do bolo. Que aí fica mais lindo ainda, né? Não esqueça de deixar o like, tá, gente? Pra ajudar aqui. Vamos tirar uma foto. Pra quem quiser me marcar. Marcar a Fabi também lá no Instagram. Pra gente repostar. Arroba Letícia_sweetcake. E arroba Fabi. Fanclube Fabi. Ou Fabi.ind. De indústria. Tá bom? Vamos tirar um printzinho aqui, então. O bolo tá reto. Deixa aqui em cima do isopor mesmo. Então vamos lá. E aí aproveita, quem não me segue lá no Instagram, aproveita para seguir. Prontinho. Gente, ó, vou agradecer vocês que ficaram até agora comigo aqui, aguardando, fazendo esse trabalho de formiguinha minucioso, né, que deu um pouquinho, demorou um pouquinho mais, mas que no final das contas ficou muito bonito. Espero que vocês façam, quem fizer e quiser me marcar, eu reposto, eu gosto de acompanhar. Sigam as minhas redes sociais no Instagram, arroba Letícia_sweetcake. E também aqui no YouTube, eu tenho canal, tem vídeos 3 vezes por semana, sempre às 8 horas, de terça, quinta e sábado. Inclusive, hoje teve também vídeo lá pra vocês conferirem, tá? Acabando a live aqui, corre lá pro meu canal e também pro meu Instagram pra me seguir, tá bom? Beijo, fiquem com Deus, a gente se vê numa próxima oportunidade aqui na FAP.